Silent Breath. Reproduzir FIFA. Então, mas isto é o FIFA? Já estou a ver mal, já. Eu já estou a ver mal, pessoal. Caralho, o meu PC vai pegar bolo, puto. Se você olhar para o abismo por tempo suficiente, o abismo olha de volta para você. Boa. Que bom. Mentira que o meu PC não aguenta o jogo. Tens de baixar os gráficos, ok. Foda-se, até me assustei, mano. Caralho, também quer jogar em Epic, mano. Ok, que o meu PC é bom, mas também não vamos foder a situação, puto. Não vamos exagerar a situation, puto. Porra. Ah, agora sim. Acho que estamos bem, né? Assim ou assim? Vou jogar um TFT. É, Marcos, estás é todo borrado já. Já te vais embora, né? Pois. Bom dia, então, tá bom. Como é que é? Então, a bobo da puta. Pois é. Porquê que tem a cara tapada? Eu sou polícia, é? Ah, eu sou polícia. Estás a olhar muito para mim, ó. O que é que foi? Olha para mim aqui agora! Olha para mim aqui! Anda! Anda, cabrão! Foda-se, não consigo fazer nada. É jogo de quê? De terror, Dino. De terror. Por aquilo que sei do jogo, eu vou ter que apanhar páginas. É como se fosse... É como se fosse o jogo do Slender. É como se fosse o jogo do Slender, só que cada página encontra-se num corpo que spawna aleatoriamente pelo mundo. Como este corpo que está ali dentro, acho eu. Vamos lá. Recolher o cartaz desaparecido, é com o E que se recolhe. Ah bem. Bintilim, bintilim. Por acaso comi um bintilim agora, mano. Eu comi um bintilim na boa agora, puto. Eia, bem. O que é que aconteceu-se aqui, puto? 5! 5! Bem, por enquanto acho que posso falar alto, né? Ainda não tem a barra de som. É da. Vem aí. Encontre as pessoas desaparecidas antes que seja tarde demais. Ok. Tenho que ir para lá, é? Ah, eu posso correr? Ou eu fico cansado, será? Por enquanto posso falar à vontade. Bacana. Bem, vamos até onde se ouviu o barulho. Olha aqui uma estátua. Uma estatueta. Uma estatuix. Bintilin. Jogar Pokémon na floresta e olha no que deu, pois. E olha no que se passou-se. Isto dá para abrir? Não, não dá. Eu posso correr sempre? Sabem-me dizer? Não tem nada aqui. Eu vou ter que procurar corpos agora. A ideia é essa. Que lugar é este, putz? Damn. Olha, está aqui um corpo. Encontramos o primeiro. Apanhei. Paginex. São 5 corpos. Ok. Aqui não há nada. Duvido que haja mais alguma coisa aqui. Baza só. Baza só antes que se comecem a levantar das tumbas. Dos túmulos. A voz só ativa de noite. Ah. Interesting. Interessante. O que é aquilo ali ao fundo? É um carro! É um carro! É um carro! Ei,
Olha, vamos já embora, Zé. É um carro, vamos já pôr nas putas. Na putix. É um caruncho. Não, está todo fodido. Tem alguém, será? Não. Não vai ficar de noite já, né? Vai ficar de noite. Atenção no caralho. Tá ficando mal. Que me está a seguir? Está-me a seguir, caralho. Então, mas não posso falar sequer. Aí, está bué de alto, boy. Assim também, caralho, quase não posso falar. Aí, anépia, peraí. Ah, vou diminuir então, mano. Senão, caralho, não consigo nem falar, puto. Vou meter a 15, é? Ah, bem, vamos lá. E saber se o corpo vai estar lá. E saber se o corpo vai estar lá. No mesmo lugar. Quase de certeza que não. Está ali o lugar. É que quase de certeza que não. A menos que eu seja um cagão e tenha lá o corpicho. Está lá um corpo, né? Acho que sim. Não sei. Pelo menos pareceu. Maybe está lá. Maybe não está lá. Está aqui. Ok. Mano, podia-me dar já dois corpichos aqui, puto. Era lindo. Era uma coisa maravilhosa. Nada. Bem, vamos pegar aquilo e vamos vazar. Vaza. Põe-te nos poetas. Está ali o carro outra vez. Será que agora pode haver? É porque é tão aleatório que eu não sei, mano. Agora, se calhar, há corpo ali no carro. Eu tenho mesmo que passar obrigatoriamente por todos os lugares que eu acho que pode haver corpo em qualquer uma das tentativas. Porque agora sim pode haver um corpo ali. Tem ali uma casa! Ah, não, é a mesma casa onde eu comecei. Estão a ver? O que é que eu disse? Foda. Vamos lá! Vamos embora, mano! Vamos embora! Vamos passar esta merda ainda de dia, puto! É. Como é que se chama? É. Speedrun! Speedrun, cara! Vamos embora! Puta de timing! Timing foi esse?
my friend. I seek. You hide. I seek. Nine. Hide and seek. Seven. Six. Five. Four. Fala baixo, tá maluco? Então, mas espera lá, mas esse caralho vai mandar a seguir o jogo todo? Em Hide and Seek? É isso? Como é que eu fujo dele? Eu andei a correr o tempo todo. Desliguei a lanterna e depois a lanterna começou a piscar. Como é que eu fujo dele? Aí, puto. É que nem sequer é só o fato de tu ficares calado. Há um que não te podes mexer, não sei se era esse. Não, não, este é Hide and Seek. Tenho que me esconder. O problema é onde? Se ele é seco. Seco? Como assim seco? Vamos embora. Por favor, diz-me que há outra vez o corpo ali, mano. Please. Aí, que grande pisada isto, putz. Está ali um corpo! Puta que pariu, olha onde é que podem spawnar os corpos também. Que cagada, puto. Qualquer construção pode ter um corpo encostado, mano. Já para não falar lugares que provavelmente eu possa entrar. Yeah, e agora, porque tinha o corpo ali, não tem corpos aqui. Quer dizer, digo eu. A menos que tenha que explorar agora. Não, não tem. Não tem. Vamos até lá, até o carro. Agora. Imagina, pode ser tão aleatório a ponto de que em duas partidas seguidas spawna no mesmo lugar. Também pode acontecer. Está ali. Foda-se. Eu estou a acertar as predicts, caralho. Já temos duas páginas outra vez. Baza. Começaste o jogo agora? É a terceira tentativa já, mano. Mas tipo, temos 20 minutos a jogar, 15. Vai ser foda, já vai acabar o tempo. Yeah. Ia, puto, não se rompe isso. Something.
my friend. You hide. I seek. 冰淇淋，我很喜欢冰淇淋。 Shut up, bitch! Bing-chi-ling! Como assim, putz? Stand still, eu parei! Mano, vocês são malucos, putz. É parares mesmo? Eu parei! Eu parei, Elzap! Não viste? Será que não paraste a tempo? Muito provavelmente, Kazuki. Muito provavelmente. Dei um passo a mais, se calhar. E levaste com o meu tiro. Pois, pois, Royal. Pois. Vocês já estão aí a mandar tiros. Foda-se, mano. Os tiros estão-me a arrebentar fodido. É literalmente a cena mais... O tiro e o grito do FNAF que mandaram. Caralho, puto. Rebentou-me os ouvidos. Meu Deus do céu. Tenho o coração aos pulos, puto. Bem, por favor, que estejam corpos lá, mano.
Tínhamos três corpinhos já, mano. Faltavam só dois. Isto provavelmente vai complicando conforme quantos corpos eu tenho. Tipo o Slender, né? Tá aqui um. O que é que tem os gráficos, Daddy? Que estão bem realistas. É isso? Parece vídeo do YouTube, pois já. Parece que eu estou a dar reacto, cara. Não deve ter mais nada, pai. Onde é que estava o carro, caralho? Era para ali, né? Acho que é ali. É ali? The fuck? O carro! Ali. Tipo, eu estou a fazer o mesmo trajeto porque, pá, tem calhado de haver pessoas aqui, né? Mas acho que agora não vai haver. Ou há? Ah! Não, não há. Fuck! Temos uma página. Fudeu. Deu. Pá, podiam-me spawnar um aqui na bomba de gasolina, né? Não sei, digo eu. Podiam ser uns bacanoides e droparem-me aqui um gajo na bomba. Era fixe, puto. Filhas da puta. Não tem. Deixa-me ver de trás aqui do caminhão. Também não tem. Vamos seguir outro caminho. Foda-se, vamos para lá. Fala baixo, tá maluco? Acho que não. Jesus. Fudeu, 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 fudeu. Idiota, mano. Fala baixo, tá maluco, hein?
Shut up, bitch!
冰淇淋 我很喜欢冰淇淋 Hi friend I watch a play hide and seek You hide Fala baixo, tá maluco? 9 8 7 Fudeu, pijoto, mano. Bingqilin, eu muito gosto de bingqilin. 冰淇淋，我很喜欢冰淇淋。 What the fuck, puto? Do nada? É que nem sequer estava aqui, mano. Oh, que caralho, putz. Aí, eu estou todo suado já, boy. Tipo, estou suado e com frio, mano. Oh, putz. Aí, a cagando da merda, boy. Parece que a irmã não gosta daqueles que lhe viram as costas. Ou seja, quando eu ouvi passos durante algum tempo atrás de mim, é melhor eu olhar para trás. É isso? Ah, quando paro de olhar para ela, ela anda.
Vocês são uns cabrõezinhos, é colchões, puto. Aí, puto, estávamos outra vez com três páginas, velho. Isto vai ser impossível, meu. Porque eu também não encontro nada, puto. Eu também não encontro nada. Tu só não podes falar se não perdes sempre. Não é só não falar, mano. Tem monstros que fazem determinadas merdas que fodem o jogo. Não é mesmo? Aí, puto, agora nenhum, boy. Nem sequer um. Really? Oh, uma menina, tô. Nenhumzinho. Ia bem. Olha, ah, tu estás a gozar que podem estar assim nas árvores, boy. Tu estás-me a gozar, mano. Aí, isto vai ser impossível, boy, então. Quando é que fica a noite? Pá, tenho algum tempo, mas eu também já aproveito o início do tempo da animação inicial também para poder encontrar mais corpos. Eu digo para aproveitar o tempo, mas também não aparece nada. É foda. E vim parar a um lugar bué diferente, mano. Não sei onde é que eu estou. De noite é que não se vê um piso, puto. É que não se vê nada, mano. É bué da complicado. Estamos com quanto? Uma página ou duas? Olha, já vai ficar de noite. Fala baixo, tá maluco? I want to breathe you in. Eu vou.
how to play hide and seek. You hide, I seek. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ready or not, here I come.
filha da puta, mano. Eu tenho que olhar para ela quando está a chorar. Aquela que estava lá parada, então, afinal, era a gaja. Depois apareceu um que, tipo, falava pela rádio. Era tipo polícia, né? Já, foi grande a clutch para nada. Tinhas um de calças e o da tripa de fora. Da tripa de fora, acho que era esta. Que era a que estava a chorar. Só que lá dentro da cena estava bugada. Dentro da capela estava bugada. E tenho quase a certeza que... lá está. Foi um clutch, mas ao mesmo tempo acho que não foi. Porque tenho quase a certeza que havia... que dentro da capela havia um corpo. Tenho quase a certeza. Porque eles spawnaram uma capela mesmo na cara. Achei o jogo meio meh. Se queres que te seja sincero, gostei mais do Don't Breathe. Acho que era Don't Breathe, né? Que se chamava. Aquele que, tipo, tu tinhas que sobreviver à noite. O tempo a passar e tinhas que sobreviver à noite. Acho que Don't Scream, exatamente. Porque tinha bué sustos diferentes. Bués. Tipo, ok, este também tens sustos, mas... Tipo, quase que tens que andar a fazer puzzling, puto. Andas a fazer puzzle, a tentar descobrir qual é que é qual, para não errares, para não morreres também, mas ainda ao mesmo tempo não podes fazer barulho. É foda. E não tem assim tantos sustos diferentes. Pá, não achei grande espigaria o jogo, sinceramente. Mas já. Yeah. Mas está-me a assustar, isso sem dúvida. Até agora acho que o pior susto de todos foi aquele segundo bebê, mano, que me apareceu. Que eu quase que ia mandar um berro, mano. Foi o pior de todos, mano. Até me partiu a câmara. Que eu fiz... Já temos dois corpos, ainda está de dia. Vamos embora. Está ali a bomba de gasolina. Mas nunca tem nada. E tendo ali esses dois corpos, pá, duvido que vão spawnar um corpo na bomba de gasolina. Nem sequer dá para entrar nela. Eu duvido. É. Vou seguir o meu instinto. O meu instinto de caça ao tesouro. Vai ficar de noite. Olha! Spawnou um carro aqui. Do nada. Do nada, putz. Viram? Não estava aqui o carro, boy. Eia, bem. Foge nele. Era bom? Puto, crashou-me o jogo. Yeah, crashou o jogo. Foda-se. Tínhamos dois corpinhos já, mano. Logo de início. Foda-se.
Meu, que puta de salto que eu dei agora, meu. Não sei se notou, mas eu realmente. Mano. É que está demasiado alto, boy. O que acontece se fores logo para a floresta? Não sei, André. Faço ideia, puto. Devem spawnar outras cenas, estás a ver? Mas como aqui normalmente há corpos, eu venho direto aqui. Que é onde estava o barulho. Olha, está ali um já. Estás a ver? Ih, caralho. Pronto. Se bem que lá está, se eu não vier para este lado, muito provavelmente também não me vai spawnar. Não me vai deixar os corpos aqui abandonados. Ele depois spawna-me os corpos em outro lugar. Que tipo, obviamente o jogo está feito de uma forma a que em algum momento eu o consiga finalizar, né? Não vou passar uma eternidade com o jogo tipo a rodar até encontrar seja o que for quando, tipo, literalmente as cenas vão mudando de lugar dependendo por onde eu andar. Então é. Que esse é o mecanismo destes jogos. A criação do mundo é feita dependendo de por onde eu passar. Então é. Deixa eu ver se tem aqui o corpo. Corpicho. Não tem. Pronto, só temos um corpo. Bem, está ali a casa onde nós começamos. Se não estou em erro, foi ali. Vamos embora por aqui. Não vou para a bomba, foda-se. A bomba nunca tem nada. Acho que a bomba é mesmo um spot falso. Estátua? Será que tem algum corpo aqui na estátua? Não. Não tem. Tem aqui uma bola. Esta bola vai-me assustar. Vai, assusta-me. Vá. Pronto. Bem, vamos começar com uma página. Já. Oh! Cool shit! Aí, vai ficar de noite. Puta que pariu. I want to see you closely. I can see you. Putz. Ei, a ganda filha da putice, boy. Ganda filha da putice, boy. Foda-se, mano. Que estupidez, putz. Mano, eu não consigo dizer o que eu senti com o som do Metal Pipe. Eu senti. Entrou-me na alma, putz, esse som.
Eu arrepiei-me todo de uma maneira, boy. Foda-se. Que caralho, ó, Matos. Parou o coração um segundinho, parou um bocado. Rapaz, tá maluco. Cala a boca, Olano. Vê-se, pá. Cada mãe. Puto que foda-se, mano. O jogo tem alguns sustos bacanas. Tem, tem. Lembram-se aquele que aconteceu há bocado do disparo? Que apareceu o cowboy e deu um disparo na câmara. Puta de susto também, mano. Esse também foi muito fixe. Agora, a cena aqui é... Este tipo de combos não pode acontecer, mano. É que de todo o jogo, a personagem mais merda e a cena mais merda... Literal, de todo o jogo, é a gaja do Hide and Seek. É a cena mais podre do jogo. O resto está tudo bacana. Vamos lá. Mais uma. Mano, será que eu vou conseguir finalizar este jogo, puto? Foda-se. Está-me a irritar um bocadinho, não vou negar. É que eu nem sequer estou a morrer porque... pelo barulho. Só na primeira de todas é que morri pelo barulho, acho eu. Com sorte não vou. Eu sou pato? Ah, bem, Ozap. Pô, caralhinho. O homem está-me a chamar pato e só joga Pokémon. Tá bem. Tu já finalizaste uma vez, consegues outra vez? Como assim, João? Não finalizei ainda, mano. Aqui é o pé do carro. Ai, a pututa! Não tem nada, mano, em lado nenhum. The fuck? Gostei dos emotes. Obrigado, Meli. Dá, o João, este é outro, mano. Aquele que eu joguei foi o Don't Scream, que era simplesmente não fazer barulho. Este é diferente. Este eu tenho que encontrar 5 corpos pela floresta, que são corpos de pessoas desaparecidas, enquanto não faço barulho e enquanto há monstros a foder-me a paciência, a fazer-me ter que parar, a fazer ter que apontar-lhes a luz, a fazer a jogar hide and seek, merdas do género. Primeira página, só agora. Olha, está aqui a... Aí, vão-me desligar as luzes assim que chegar. Da boa, João. Ia, pois, claro, óbvio.
Can you see me? Don't move. I want to breathe you in. My friend, I want to play hide and seek. You hide, I seek. 10, 9, 8, 7, 6. I can see you. Stay still. I want to test. Oh, my God.
Como é que eu estava lá fora, boy? Como é que eu estava lá fora, mano? Ah, puto, mas assim também é foda, boy. E tipo, agora nem sequer estou a brincar. Não podes ficar muito tempo parado, senão as merdas começam a ficar à tua volta. Sim, eu sei, Kawaii. Até aí está tudo bem. Eu lá dentro da capela já fiquei lá. E fiquei mais tempo do que agora. Ok, que agora tinha mais páginas e é normal que spawnem mais cenas e mais fodidas. Agora, se eu estou dentro da merda da bomba de gasolina, como é que do nada estou lá fora no meio da floresta e morro? É que tipo, não tem sentido nenhum, boy. O jogo está mal otimizado. Concordo, Rodrigues. Concordo. O jogo não está... Está um bocadinho fail no que diz respeito à forma como te matam. Isso está. Tipo, tem bons sustos e tal, está bacano. O gráfico está muito fixe para aquilo que é este jogo, está muito fixe. Mas no que diz respeito a esse tipo de formas como te matam, está muito mal conseguido. Há mortes que estão muito mal conseguidas. Bem, vou lá ver se agora se é desta. Oh puto, mas já estou a ficar... E já nem é questão de susto, ou de estar assustado, ou seja, tipo, não. Já estou a ficar farto de ter que estar a repetir a mesma merda, desde o início. Mas começo a ficar farto de ter que passar pelos mesmos lugares, porque pode haver um corpo, ou pode que desta vez não haja, e não sei o quê. Farto daquela gaja do Hide and Seek. Afinal, eu pensava que só haveria uma a spawnar, spawnaram-me duas ao mesmo tempo. E provavelmente spawnou-me uma segunda porque a primeira ficou bugada. Que eu basicamente já descobri como bugá-la. Meto-me dentro de uma casa onde ela não consiga passar e está bom. É foda. Adoro-te ver... Pois, exato, repetir isto umas 20 vezes, pois. Sim, já tá a ser um bocadinho frustrante, já, aquele noob. Pá, se eu vir que desta vez chegamos a 4 de 5, se calhar tento uma segunda run. Uma seguinte run. Pá, não, na verdade não. Se ficarmos a 4, se conseguirmos 4 de 5 e morrer, porque sim, pá, não... Ficamos por aí. Ficamos com as 4 de 5. Não vou estar a tentar isto 70 mil vezes, but... É o que é. São demasiadas quests para conseguires o objetivo. Bem, já sabemos que afinal dá para entrar na bomba de gasolina, não sabia. Pode ser que haja um corpo aqui. Vamos já de uma vez ver. A Bombix. Aqui não tem. Tem aqui um. Boa cena. Não sabia que dava para entrar na bomba de gasolina. Agora já sabemos. LOL, a porta esteve sempre ali. Ok. Don't move. I want to see you closely.
Puto, olha o meu timing. Vocês estão a fazer uns timings, puto. Vocês estão a fazer uns timings completamente sem sentido nenhum, puto. É que literalmente esse som de FNAF foi a gaja que o fez. Puto, como é que me matam assim tão rápido? O que é que eu disse? O jogo deve ter percebido que isso ia acontecer. Eu disse, se chegássemos a 4 páginas e morresse, parávamos por aí. Fez-me só numa página as cenas mais fodidas logo, assim à pressa. Embora. Não. Também quem é que vos manda vir para uma puta de uma floresta no meio do nada, puto? Não. Eu a falar com um vídeo no YouTube da Floresta Assombrada. Aí, puto, vim parar a outro lugar, mano. Spawnou diferente então esta merda, mano. Olha! Vá lá. O jogo podia ser assim, de dia. Ou pelo menos sem a cena de ter que falar alto ou baixo, ou caralho. Pá, tem os sustos. Pronto, fica de noite, tem os sustos, mas... Poder falar, puto. Que merda. Vou estar aqui calado a levar com sustos à toa. Foda-se. Olha, chegamos ao rio. O Riachuelo. Da puta.
podre. Trollagem podre. Também era! Eu era um dos... Mentira que eu era um dos... Eu sou o gajo que estava aqui, putz. Eu sou o gajo que estava... Essas memórias não são nada desconhecidas para você. É como se você tivesse vivido o mesmo dia repetidas vezes. Há uma maneira de quebrar o ciclo. Aqueles fora da floresta... Foda-se, não consegui ler. Você sobreviveu a um total de 18 sustos. Vamos embora. Vamos embora. Então, literalmente, isto é um loop. A pessoa, no caso eu, peguei a primeira folha do corpo que estava lá dentro da casa. Esse mesmo corpo sou eu já morto. Que cena, putz. É literalmente um loop infinito. Puto. Fudido, mano. Fudido. Fudido e não quer jogar mais esta merda. Acabou. Acabou.